Olá pessoal, tudo bom com vocês? Ai, que visão já para chegar o vídeo. Olha só, aqui ó, tem quem goste, tem quem não goste, tem quem ame, tem quem odeie. Esse aqui é o bife de, é o fígado, bife de fígado. Eu particularmente, eu amo bife de fígado com uma batatinha, com arroz. Nossa, fica muito bom fazer acebolado. Daí eu vou mostrar para vocês como fazer esse bife do modo assim que ele não vai ficar seco. Depois, tem, às vezes tem, tu vai comer um bife, aquele bife tá seco. E esse aqui ele não fica, ele fica bem suculento, bem gostoso, tá? Aqui ele já tá cortadinho, já veio do açougue já cortado, tirado aquelas peles, aquelas coisas tudo dele, tá? Aí eu vou, só vou temperar ele com salzinho. Eu gosto de temperar com salzinho, tá? Quanto muito assim com um temperinho completo, tá bom? E aí então eu vou botar o sal. À medida, a gente que, né, cada um sabe do seu gosto, né? Então, já volto com vocês com ele temperado. Olha só, pessoal. Aí agora, eu já vou colocar eles para fritar, ó. Coloco ele. Não boto muito óleo, né? Boto um tanto assim de óleo, um pouquinho de óleo só no fundo. Aí eu dou uma selada de um lado, dou uma selada do outro e tiro. Daí vocês vão acompanhando, tá? Fica muito gostoso. Aqui já coloquei o arroz, já tá fervendo. Já cozinhei umas batatas. Ó, agora eu faço assim. Ela de um lado. Dá pra deixar ele mais um pouquinho, dourar, ó. Pra dourar um pouquinho do outro lado, eu dou só uma viradinha pra ele dourar um pouquinho mais. E aí já retiro. Daí tampa assim, né? Pra não saltar muito. Não respingar muito, né? No fogão. Ó. Aí tira. Eu já dei uma seladinha dos dois lados, ó. Tira ele. Agora dá pra pôr outro. Eu só temperei com sal, dá pra temperar com pimenta também, né? Conforme tu gosta. Só coloquei o sal mesmo. Aí eu faço o mesmo processo, deixa ele dar aquela. Essa frigideirinha aí é velha também, mas é bem boa. Ah, é guerreira, faz muitos anos que tá comigo. Ó, deixa ele selar bem, assim. Aí eu tiro ele de novo. Até eu fritar todo, tá? Aí depois eu volto com vocês. Agora, olha só o que eu faço. Eu já coloquei até um pouco, pra poder abrir, pra não ficar respingando, senão suja todo o celular. Eu coloco um pouco de água, já fritei todos, né? Dei aquela seladinha assim, tá? Não é fritar assim até ficar, né, seco. É, dá aquela seladinha boa, né, dos dois lados. Aí depois eu pego eles, que eu já vou jogar direto. E boto um pouquinho daquela água, jogo eles direto aqui. Já vai ter um suquinho, um caldinho aqui no fundo, né, ó. Da vasilha. Aí eu coloco eles aqui, ó. Aqui eu deixo eles dar um. Aí eles vão dar uma cozinhada, né? Ó, vai terminar de cozinhar o que já tava pré, né? Já tava pré-cozido, ó. Fica bem, olha, bem suculento mesmo, gente. E agora eu vou fazer outra coisa mesmo. Deixa eu pegar ali e botar mais perto ali. Tá um pouquinho mais difícil, mas talvez não, tá, não vai ficar tão boa a gravação, porque eu tô segurando com uma mão e o celular e fazendo as coisas com a outra, tá? Eu tô bem dizendo fazendo com uma mão só. Pra ver como é fácil, qualquer pode fazer, né? Olha só, agora eu coloco essa cebola aqui, abençoada. Ai, gente! Olha só, tudo no foguinho baixo agora, né? Ó, dou aquela desmanchadinha aqui assim, ó,
minha cebola, solto elas um pouquinho e vou jogar um salzinho por cima, tá? Pode ser com, pode jogar, botar pimenta também. Ó, olha que delícia! Não, vocês não têm noção do cheiro. Eu sei que tem muita gente que não gosta de bife de fígado, mas ai, eu amo. Assim como tem gente que não gosta, tem gente que gosta, né? Eu vou pegar o sal ali pra botar. Ó, já coloquei o salzinho aqui por cima, né? E assim, ó, o que que eu vou fazendo? Olha só, ai, como que já vai ficando. Que delícia! Ela já vai dando uma douradinha também. Eu vou virando, ó, que aí a cebola vai pegando esse caldinho, tudo isso, tudo junto. Lembrando, né, que o óleo eu boto só um pouco no fundo, assim, pra ir fritando, tá? Pra ir dando aquela selada, não é mergulhar no óleo, tá? É pouco óleo. Ó, e assim vai. Agora eu vou dar, vou tampar, deixar a cebolinha ficar ali, pegar aquela douradinha, né? E aí ele vai pegando aquele saborzinho, assim, em tudo. No nosso velho... Ui, agora deu errado. O nosso velho querido arroz tá prontinho, maravilhoso, tá? Depois eu volto com você. E assim ficou o nosso bife. Olha só, ele fica suculento, delicioso. Coloquei, ó, aqui as cebolinhas aqui, coloquei, fiz umas batatinhas com temperinho verde, o arroz, nosso velho querido arroz, que é o que tá sempre, né? Ele é novo, mas é o que tá sempre presente, né? Tá em todas, né? Eu vou cortar pra mostrar pra vocês. Olha só. Não sei se vai dar pra ver a luz. Ele fica super suculento, gente. Ele fica, ó, não fica aquele bife seco, sabe? Ele fica uma delícia, ele tá molhadinho assim, ó, olha só, não fica aquela coisa solada, é muito bom, muito gostoso mesmo. Eu aconselho vocês, façam, é bem gostoso, olha só, ó. Então tá, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa seu joinha, inscreva-se no canal, tá, compartilha e... Muito obrigada por tudo, tá bom? Mais uma vez, Deus abençoe a todos vocês. Um beijo enorme. Tchau, tchau.